O ateliê para mim é um sonho realizado, porque eu sofri muitos obstáculos, né? Até pela minha gestão, a minha experiência de vida que eu tive muitas portas batidas na cara. Há uns 10 anos atrás eu trabalhava numa empresa aqui em Descalvado, muito, muito bem conceituada. Eu era gerente de importação e devido a um sonho que eu tinha desde a infância de querer ser mãe, e aí nesse período eu fiquei grávida e quando a Beatriz nasceu, na licença maternidade eu não consegui deixar ela com ninguém, né, na escola. E aí começou a surgir a ideia de empreender. Mas como empreender, né? Sendo que você já tem uma profissão e você já tem uma experiência. E aí eu costumo dizer que nesse meio tempo, na licença maternidade, eu tive uma inspiração divina e eu comecei a buscar fornecedores de doces mineiros. E nesse meio tempo comecei a vender na rua e os clientes mesmo me sugeriram, Vandy, traz queijo, já que você vai para Minas, traz queijo. E eu comecei a trazer queijo, manteiga e o pessoal começou a adorar e pedir as encomendas. Aí foi onde eu tive a ideia de abrir o Ateliê dos Sabores aqui. Então assim, o Ateliê dos Sabores ele é conhecido como uma casa que desenvolve produtos diferentes. Porque aqui que a gente cria, a gente saiu do convencional. Então o bolo é bem diferente. Então a gente resgatou o passado, produtos retrô, da que lembra a avó, que lembra a tia. Então assim, a gente trouxe o passado pro presente, né? Pro futuro eu almejo muita coisa. Porque assim, o ateliê também criou, já teve um outro segmento. Mediante a cultura que eu trouxe para Descalvado, mineira, vamos dizer assim, antiga, eu comecei a fazer eventos. Então eu faço chá de bebê colonial, café colonial, aniversário colonial, já fiz casamento colonial. Então está se propagando bem para eventos. Tenho o sonho de criar o meu próprio laticínio, porque eu sou apaixonada por queijo e foi o início da minha história. Então tenho um sonho, um projeto que já está dando início para fazer meu laticínio e muitas coisas por aí para o futuro. São produtos personalizados para cada tipo de cliente. Eu sei que aquele cliente gosta daquele produto, então mediante a compra eu lembro dele, eu trago para ele. São produtos personalizados. O cliente entra aqui, ele é bem acolhido, tem aquele clima de família, de ligar para o cliente perguntar como ele está quando ele dá uma escapadinha, né? Então bem esse contato mesmo íntimo com o cliente. Porque eu vim de uma administração completamente diferente da qual eu estava. Para administrar confeitaria, um empório, é bem complicado. E a cultura também, introduzir uma cultura diferente na cidade pequena. É bem complicado, porque assim, até as pessoas entenderem como é que funciona a nova proposta, eu tive uma grande dificuldade até comigo mesmo. Porque às vezes você acha que você conhece o mercado, vindo da experiência que eu tenho administrativa, é bom buscar conhecimento. O Sebrae me ajudou muito nessa questão, porque assim, é muito diferente. Mercado administrativo no qual eu exercia, para qual eu estava atuando, é muito diferente. Então o Sebrae me deu uma ideia de vendas, de mercado, de gestão administrativa, e isso me ajudou muito. A dica de empreendedora que eu dou é assim, ouvir o seu coração. Eu tive muitas barreiras, até da família. Você é louca para sair de uma empresa de 10 anos, você é bem conceituada na empresa, você tem carreira, tem sucesso, você vai sair, vai largar tudo para vender doce na rua? Mas a gente não pode visar só o hoje. A dificuldade hoje, ela é real, é. Mas se você permanecer, se você ouvir a voz do seu coração, você vai chegar. Você tem que se ver lá no futuro. Então hoje eu vejo tudo isso aqui, eu falo que eu dou meu sangue, eu luto por isso. E às vezes eu entro aqui, eu olho tudo que Deus me deu, eu falo, às vezes eu não acredito que é meu. E isso tem um valor, eu procuro passar para os meus clientes aquilo que eu vivi e aquilo que eu gostaria de ser tratado. Então o ateliê é a forma de acolher hoje as pessoas. Então assim, eu acolho como eu gostaria de ser acolhido. Então esse aqui é meu mundinho, né? Eu sou a Vandy do Ateliê de Sabores, essa é a minha história.